Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Simone, gente, e hoje dá início aqui mais um pazinho de tapete. Peguei essa base aqui, ó, esse pacífico, tá? Esse aqui era uma sobrinha, só deu pra fazer esse pazinho de gramado que eu cacei lá na loja pra comprar, não achei, mas se eu for lá eu ainda vou comprar um. Eu quero mostrar uma comprinha aqui que eu comprei na Shopee, meio que parecida de outra marca. Mas se eu achar esse aqui, eu ainda vou comprar um, tá, gente? Porque ele combina muito com o Pacífico. Aí, gente, olha, já fiz aqui as minhas duas bases, tá? Não arrematei, tá? E também vou mostrar as cores que eu vou usar. Vou fazer um degradê de azul. Mas primeiro, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Minha xícara de café tá aqui, ó. Tô tomando aqui um pouco enquanto eu faço um cuscuz ali. Hoje vai ser cuscuz de arroz. Adoro cuscuz de arroz. Então, gente, ó, chegou ontem esse aqui. Eu comprei, deixa eu sentar um pouco. Comprei esse kit aqui de 3 por R$39,90, tá? Na Shopee. Essa daqui, nunca usei essa marca, tá? E a cor é bem bonita, ó. Parece gramado, mas esse aqui é um pouquinho mais escuro. Vamos ver se dá pra ver. A câmera tá igual a minha vista. Pra ver nada. Ai, gente. Cor 38, gente. Eu acho que esse aqui eu não tenho um nome aqui, mas quando eu comprei, parece que tá escrito verde folha. Coisa assim. E esse daqui eu já mostrei num outro vídeo que eu não postei ainda, né? Que eu não aguentei. Esse daqui foi o primeiro que eu comprei. Não aguentei e já usei esse aqui, que é lindão demais. Ficou linda. A base de florzinha. Esse aqui é o Floresta. Esse aqui é o Esmeralda. E também comprei esse kit aqui, ó, de agulha. Ó, que maravilha. Deixa eu fechar mais essa porta, ver se fica melhor. Eita, na hora dessa, cedinho, tá um barulho ali, gente. Ó, tem até a número 5. Vamos ver se é boa, né? Mas pelo menos eu gostei das cores. Ó, vem tão bonitinha. Ó. Depois eu vou tentar usar, acostumar com ela, pra ver se é boa. Então, essas foram as minhas comprinhas, tá? Porque eu não tava achando uns barrocos aqui, uns tons de verde, aí eu resolvi comprar na Shopee. Então, essa foi a minha comprinha. Primeiro chegou essa semana passada, e ontem chegou essa aqui, tá? Eu tô gravando esse vídeo, gente, dia 6 do 10, tá? E chegou dia 5. Eu fui lá no mercado buscar, porque eu mando pra lá. Agora, como esse mês eu tô de férias, as minhas coisas que eu tô comprando na Shopee, eu tô mandando pra cá pro meu endereço. Tá? Então, essa foi minha Shopee. Ai, tô delirando. Então, essa aqui foi minha comprinha. E não sei que dia que vai ser postado esse vídeo, que vai demorar, né? Porque tem outros na frente. Eu tô de férias, tô aproveitando aqui pra crochetar muito e comprando, gastando. Eita! Esse, ó, gente, vou fazer essa aqui nas bases, esse cru só tenho esse, tá acabando. Aí tem que sobrar pra comprar um, hein? Ó, vou usar esse azul bebê, azul royal, esse daqui é na marca daquela que eu comprei, né? LN, esse aqui é azul royal. E azul marinho, esse aqui é de 1,8 kg, eu já usei pra fazer no um bico em outro tapete. Então é isso, gente. Gente, já vai deixando seu like, tá? Se você não é inscrito ainda aqui no canal, quero te convidar a se inscrever, a tá ativando o sininho das notificações na opção de tudo, é pra você se notificar toda vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal. Então, agora eu vou lá produzir meu tapete, tá? Ó. E quando estiver pronto, volto pra mostrar o resultado pra vocês. Vou usar a agulha 3,5. Não vou usar aquela lá ainda, tá? Que eu comecei com uma, tenho que terminar com ela. Então, vou lá comer meu cuscuz, depois volto pra trabalhar. E quando estiver pronto, eu volto, tá bom? Assista um pouco dos anúncios pra estar ajudando aqui o canal. Tá bom, gente? Se vocês puderem também, quiserem compartilhar, tá? Fiquem à vontade. Fico muito agradecida por vocês assistirem um pouco dos anúncios, tá bom? Então, bora lá. Oi, gente, já que já é outro dia, já é de manhã, tá? Ontem, gente, eu fiz aqui, ó. Como eu falei que eu ia voltar só quando tivesse pronto, mas eu queria mostrar pra vocês o dia que eu trabalhei aqui, tá?
nas bases, ó. Já arrematei tudo. Ai, que bom, né? Termina assim, já tá tudo prontinho. Ó, também coloquei as pérolas 6. Ó, os dois. Arrematei. Só deixa esse daqui, ó, onde eu passo por cima, viu? Nossa, a imagem tá péssima. Ó, arrematada. Ai, que beleza. Eu fiz aqui, gente, ó. Já fiz nos dois. Fiz a carreira. 3 carreirinhas de azul bebê. É esse, tá? Nossa, a cor tá linda, ó, tá bem forte. E 3 nesse azul royal, tá? Ó, bastante. Até pra fazer um jogo. Nos dois já fiz, tá? Então, esse aqui eu trabalhei assim. Agora, ficou só um ponto aqui de receber o bico. É bom porque já fica, quando ele termina um, o outro já tá quase pronto, né? Quando deixa assim, trabalha desse jeito. Então, gente, agora eu vou lá. Vou usar esse aqui, ó, esse grandão aqui. Esse aqui é de 1,808 também. Vou fazer os bicos, é azul marinho, tá? Então, agora eu vou lá. Voltei, gente, já finalizei aqui, ó, meu 7º pazinho de tapete, sucesso de venda, com florzinha, rasteira, uma lindeza, gente, com bico rendado, muito lindo, em tons azuis, gente, degradê, tá bom? Usei aqui, ó, o crufe, o 8, fazer base, o bico com azul marinho, gente, ó, fio 8, azul bebê fio 8, e azul royal fio 8, tá? E usei minha agulha 3,5, agora eu vou pesar, tá? Vou lá pra mesa, vou pesar e mostrar também as medidas, tá bom? Bora lá. Prontinho, gente, minha balança tá ligada. Deixa eu pegar aqui minha caixinha. Dá o desconto da caixa e deixa eu colocar um tapetinho. Gente, bem pesadinho, gente, porque esse bico aqui foi, eu fiz no, ele é Eurohome e ele é bem pesado. E deixa eu ver o segundo. Olha, 857 gramas. Lembrando que eu uso todos fio 8, tá? Somente os barrocos, que é 6, tá bom? Eu gosto de usar fio 8, que fica bem pesadinho. Então, vou abrir aqui pra mostrar pra vocês a lindeza, tá bom? Pronto, gente, olha que lindo. Não poderia faltar, né? Esse degradê de azul na minha coleção, sucesso de venda, tá? Umas cor muito linda, o azul, tá? Ó, usei aqui o Pacífico. E esse aqui é uma sobrinha de gramado que eu tinha, só deu pra fazer esse, tá? 3 carreirinhas no cru, 3 carreirinhas no azul bebê, 3 carreirinhas no azul royal. E finalizei aqui, ó, o bico rendado no azul marinho, tá? Esse azul marinho é Euroroma, gente. Ó, perfeito. Dá um peso assim no bico que fica maravilhoso, ó. E não economizo aqui nesse bico. Eu acho lindo esse bico. Bico rendado ou bico quase russo, não sei como certo o nome dele. Mas só sei que ele fica lindo demais. Olha só. Muito lindo, gente. E ficou de 50 de largura por 69 de comprimento, tá bom? Tá o mesmo tamanho dos outros, tá? Ó. E eu vou vender ele o mesmo preço por enquanto, né? Tá passando a moto ali. Por enquanto, o preço inicial dele é R$ 60 o pazinho, R$ 30 a unidade, tá? Não sei se eu vou baixar, não sei se eu vou aumentar, tá bom? Qualquer coisa eu vou falar, tá? E me contem nos comentários o que vocês acharam desse lindo pazinho de tapete em tons degradê, ó, azul. Eu amei, ficou muito lindo. Olha só. Então é isso, gente, que eu tenho para mostrar hoje. Esse 7º pazinho de tapete, sucesso de venda, tá? E o nosso vídeo chegou ao fim. Fiquem todos com Deus. E um beijão a todos e tchau! Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's
so insane. We must merely make a start.